Olá, eu me chamo João Paulo e eu sou estudante de graduação em música pela Universidade de Brasília. E essa comunicação apresenta resultados sobre metodologia e titulação musical para o ensino da guitarra a partir do sistema CAGED na Universidade de Brasília. Bom, este trabalho foi desenvolvido como parte do projeto de iniciação científica denominado Metodologia para o ensino da guitarra elétrica na Universidade de Brasília, realizado no Laboratório de Guitarra e Música Popular da UNB, coordenado pelo professor Bruno Mangueira. Bom, foi adotado aqui como objeto de pesquisa o sistema CAGED, que é uma ferramenta de mapeamento e visualização do braço da guitarra ou violão. O CAGED ele é disposto através de 5 formas ou shapes complementares, que são adotados para o estudo técnico do instrumento. Bom, o objetivo geral dessa pesquisa foi basicamente ajudar no aprimoramento e ampliação do material didático de suporte à disciplina de graduação IPG, ou instrumento principal guitarra, a partir de abordagens de questões relacionadas ao sistema 5. Bom, contextualizando um pouco da disciplina de instrumento principal guitarra, nos 4 primeiros níveis a gente estuda 5 escalas, sendo elas em IPG1 a escala maior, em IPG2 a escala menor harmônica, em IPG3 a escala menor melódica, em IPG4 a escala diminuta e a escala de tons inteiros. Para o estudo técnico, além do estudo dessas escalas, a gente também estuda os padrões intervalares diatônicos, que são praticados de 5 maneiras, sendo elas intervalos ascendentes, descendentes, com início ascendente, com início descendente e intervalos praticados de maneira harmônica. Bom, na disciplina a gente utiliza alguns arquivos em PDF para o auxílio. Até então é o que é disponível, né, para os alunos. Então, é 3 arquivos em PDF, sendo eles modelos da escala maior, sistema 5 CAGED, padrões melódicos. Esses dois primeiros são disponibilizados já no primeiro nível da disciplina, IPG1. E o outro aqui, o modelo da escala menor harmônica, sistema 5 CAGED, é disponibilizado no segundo nível da disciplina, IPG2. Agora, falando um pouco sobre o CAGED, foi necessário traçar um pouco sobre o CAGED, traçar o panorama histórico do CAGED, para compreender um pouco das peculiaridades desse sistema, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos. O CAGED, basicamente, é um modelo que se divide em 5 formas, como eu já disse, sendo elas modelo 1 ou modelo de Dó, modelo 2 ou modelo de Lá, modelo 3 ou modelo de Sol, modelo 4 ou modelo de Mi, e o último, modelo 5 ou modelo de Ré. Bom, para representar essas 5 formas, a gente utiliza alguns diagramas, sendo eles os mais comuns. Aqui o acorde de Dó maior é representado de 3 maneiras diferentes. À esquerda a gente tem o primeiro modelo, que representa o acorde de Dó maior com a 6ª corda do instrumento embaixo. No meio a gente tem o mesmo acorde, só que agora com a corda do instrumento à esquerda, representando o mesmo acorde. E no modelo aqui da esquerda a gente tem o modelo de Dó maior representado com a 6ª corda do instrumento em cima. Bom, a metodologia empregada nessa pesquisa foi basicamente a utilização de um questionário. E aí a gente aplicou esse questionário ao grupo que era composto através de alunos e ex-alunos do Departamento de Música da UNB. Bom, com as respostas desses questionários, a gente obteve alguns resultados e aí foi possível elaborar o material piloto para uso experimental em aulas de IPG. Agora que a gente teve esse resultado do questionário e depois de ter feito toda a revisão bibliográfica, a gente pôde considerar algumas coisas para a elaboração desse material piloto. E aí foram decididas as seguintes coisas. A primeira decisão foi que os modelos de diagrama do material piloto seriam representados com a 6ª corda à esquerda, justamente por terem sido o modelo mais proeminente nas bibliografias citadas, como Green, Pest, Ediac, Faria, Goodrich, Pereira, e porque as respostas dos questionários, boa parte dos estudantes afirmavam ter mais familiaridade com esse modelo. Outra mudança é que no material
original, que era aqueles três arquivos que eu citei anteriormente, só era apresentados os intervalos de terças, e aí ficavam subentendidos os demais intervalos. E aí, no material piloto, a gente expandiu esses intervalos para os intervalos de quartas, quintas, sextas, sétimas e oitavas, incluindo os intervalos harmônicos, além das tríades, tétrades e tétrades com nona. Foi incluído também os modelos da escala menor harmônica, que é referente à disciplina de PG3. Então, a gente passou de um exemplo lá no início de 4 exemplos de intervalos de terças, e aí esses exemplos foram expandidos, totalizando no final 139 exemplos, contemplando os demais intervalos. Então, no final das contas, a gente passou de 3 arquivos PDFs para 3 protótipos de apostilas para ser anotado nas disciplinas de PG. E é isso. Obrigado pela atenção. Histeria é uma obra de solo performance operística para soprano, coloratura e acompanhamento de orquestra de câmara, com dramaturgia original e excertos musicais de óperas de compositores consagrados. Além do repertório belcantista, sua estética e filosofia da performance, a criação de Histeria se fundamentou e se desenvolveu a partir de concepções referenciais sobre a valorização da narrativa feminina, a revisitação e ressignificação da loucura, além da atualização da performance vocal e cênico-operística para uma perspectiva criativa contemporânea. A perspectiva normativa sócio-histórica dada pelos olhares masculinos, a visão do feminino se constrói como outro, como o estranho, o incompreensível, o louco. A loucura é o que não se encaixa no padrão de construção social. Temas como o feminicídio e a necessidade da valorização do feminino são temas urgentes do nosso tempo. Histeria faz referências às mulheres vítimas de feminicídio e violência na projeção de diversas matérias de jornal, enquanto se canta as linhas "Nunca pensei vê-las tão rapidamente extintas, ó flores, são como o amor que apenas um dia durou", de La Sonâmbula, de Bellini. A poética dramatúrgica permite a atualização das narrativas para o contexto social atual. Em Histeria, o refazimento feminino é chave de construção do enredo como história de superação e do encontro de si mesmo na loucura e na estranheza. A personagem Lúcia é uma mulher e muitas mulheres. É a condensação de narrativas ancestrais e contemporâneas que compõem o feminino. Ao final de sua narrativa, Lúcia encontra na sua loucura a potência de sua mulheridade e se refaz com um batom vermelho. O feminino como princípio é comum a toda psique, como substância arquetípica da energia psíquica individual e coletiva. Recuperar o lugar e a voz do feminino é dar espaço para toda manifestação aderida ao universo feminino, tais como a loucura, o sensível, o corpo e a poética. A realidade psíquica é, de alguma forma, mais real do que a realidade factual, ao menos para o histérico. A loucura, portanto, relaciona-se ao real que se pode criar à sua maneira como gesto de autenticidade e transgressão. O corpo feminino da personagem Lúcia incorpora a história do corpo feminino. Empresta-se às mulheres para dar-lhes forma visível. A incorporação da loucura torna o corpo um agente histórico e não mais corpo passivo. É um corpo com voz que conta, canta, faz sua própria história. É corpo múltiplo, com potência e ressonância feminina, mas também solitário. A louca, à margem, vive seu ensozinhamento e toma corpo como solo performance. A exploração do espaço psíquico como dimensão do sonho e do inconsciente permeia o cenário da loucura. O cenário em Histeria constrói-se nesse espaço psíquico, onde se encontram um balanço, objetos suspensos e diversas camadas de véus que constituem níveis de profundidade e suspensão ao lugar psíquico. A ação performática desobriga-se o compreensível. Abre-se como possibilidade a dimensão do mistério, do nonsense, do estranho e de novas possibilidades estéticas da voz, do corpo e da cena. O velado torna-se elemento estético, como perturbação e incômodo, ou como algo que ressoa misteriosamente nos recônditos da loucura de cada um.
A homogeneidade tímbrica tradicional belcantista esbarra há algum tempo nas sonoridades da música contemporânea. Esteria ali um repertório quase todo belcantista a outras possibilidades expressivas da voz humana. Constrói-se como espaço-tempo da loucura, que se manifesta no corpo-voz, e sua temporalidade própria combina técnica e estética numa poética da loucura. A introdução do espetáculo se trata de uma improvisação livre, com referência à sequência 3, de Berio, e recortes das melodias do ciclo de Ofélia, de Brahms. As técnicas incluem a mescla de voz falada e cantada, humming, o riso e o choro, as mãos sobre a boca, distorção vocal e alterações dos modos de fonação, que passeiam entre o sussurrado, soproso, fluido e neutro. A voz feminina contemporânea precisa ser rica em vocalidades e possibilidade criativa. A concretização desse espetáculo possibilitou concluir que a poética da performance musical pode conduzir a lugares inexplorados da voz artística e da ópera contemporânea, como forma de reinventar seu lugar na cultura e superar barreiras econômicas que se impõem à sua produção. A ópera não precisa ser objeto arqueológico do passado, mas elemento de transformação social e cultural. Histeria é um espetáculo operístico que se dá como poética do feminino, como espaço do florescimento e de escuta da voz feminina contemporânea.